Olá pessoal, tudo bem? Voltei, gente, depois de uns praticamente 10 dias sumida, gente. Eu comprei um monte de coisa, falei assim, não, dessa vez agora vai o canal, eu vou gravar um monte de vídeo e eu vou, tipo, gravar vídeo todo dia e de repente, eis que me deu uma gripe e eu já não consegui, foi emendando, é canseira de trabalho, é gripe, é Natal, juntou tudo, de repente, me deu uma dor de garganta, uma gripe. Eu fiquei deitada, passei o Natal deitada. Falei assim, hoje eu tenho que gravar pelo menos um vídeo para pelo menos justificar a minha ausência nesses dias do canal. E como eu não deixei nada pronto, eu tenho três comprinhas que eu fiz na Shopee. E eu vou abrir aqui com vocês. Enquanto isso, eu vou conversando com vocês, tá? Então, gente, nossa, eu fiquei um pouco assustada, né, por causa, né, gripe, né, mas eu já tomei as duas vacinas. E, na verdade, o que eu peguei foi uma gripe muito forte, que tá realmente, o pessoal tá tendo bastante gripe, né, esses tempos. Então, não fiquem preocupados que é apenas uma gripe, uma dor de garganta forte, mas eu já estou bem melhor, tá? Essa é a visão da caixa, veio bem lacradinha. Gente, eu nem lembro direito o que foi que eu comprei. Mas, vamos. Ah, lembrei já. Eu pedi duas paletas da Ruby. Porque eu tô sem paleta de make, gente. Assim, não que eu tô sem, eu tenho paleta de make. Só que eu já tô um pouco enjoada das paletas. Essa daqui é a Ultra Style. Não sei se é lançamento, gente. Da Ruby, porém eu tô assim muito empolgada com a Ruby, pretendo fazer bastante. Gente, essa caixinha é muito bonitinha. Essa caixinha que veio a paleta, ó. Mas eu vou ter que tirar foto, porque eu não guardo muito caixa, não gosto. Nossa, gente, olha isso, que coisa mais linda. Muito bem feita essa caixinha da Ruby, gente. Deixa eu abrir aqui. Ah, olha que coisa mais perfeita. Olha esse tom aqui, que coisa mais linda. Mais pra frente eu vou fazer um vídeo, gente. Em nome de Jesus, eu vou fazer um vídeo testando todos esses produtos, gente. Deus assim ajudar. Acho que não veio nenhum brinde, tá? Veio só as. A gente se acostuma a ganhar brinde. Não sei, o pessoal da Shopee. Eles acostumam a gente ganhar brinde, depois eles não dão mais brinde pra nós, a gente fica bem decepcionado, né, mas... Nossa, gente, olha que coisa mais perfeita. Já fazia um tempo já que eu estava meia ausente de comprinhas da Ruby, porque eu estava mais na vibe de skincare. E olha isso. Essa é a Mystic Glow Ruby Rose. Eu não sei, gente, se essas paletas são lançamentos recentes. Ai, que coisa linda. Gente, o que, que é isso aqui, ó? Essa parte que eu vou estudar pra falar pra vocês. Mas olha que coisa mais linda. Muito perfeita, hein? Vou testar, gente. Eu só não entendi esse gelzinho aqui, mas tudo bem, deixa eu ver o que tá escrito aqui. Elements. Eu vou. Bom, vamos testar, gente. Achei linda, maravilhosa. Linda, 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 perfeita. As duas eu amei, Ruby. Parabéns. E vamos para mais um pacotinho. Gente, eu comprei bastante coisa da Ruby. Porque fazia muito tempo que eu não comprava, então eu falei assim, não, dessa vez eu vou regaçar na Ruby. Porque é uma das minhas marcas. Gente, eu ganhei balinha, né? Adoro gelatina de banana. Adoro. Essa aqui é a loja República Cosméticos. Aqui tá o Instagram deles, arroba República Cosméticos. Foi embalado com carinho. Obrigado por confiar no nosso trabalho. Beijão, gente. E obrigado pelo brinde. Essa linha aqui
Ela é lançamento da Rubi, gente. Essa aqui eu comprei, eu acho que é lançamento, né? É uma linha amarela de produtos pra skincare. Mas, ó, essa aqui veio meio amarrotada. Ui! Jesus. Vamos lá. Vou mostrar um por um. Esse daqui é o sérum antiacne, camomila, maloleuca e aloe vera. Gente, eu gosto muito de sérums. Eu sou apaixonada. Nossa, enorme. Eu gosto de usar como hidratante mesmo e como e antes da make também gosto de usar, tá? E depois eu vou tirar uma foto pra agradecer a loja. Esse daqui é um gel creme contorno dos olhos, ação antifadiga. Na verdade, tem que guardar a caixinha, né? Porque depois, se eu quiser fazer uma resenha, eu vou precisar da caixinha. Ácido e ação antifadiga. Ácido hialurônico, cafeína e camomila. Ele é assim, ó. Vou ver se eu consigo começar a usar hoje essa linha, gente. Já pra mostrar pra vocês em breve. Essa daqui é uma água termal. Camomila, sais minerais e aloe vera. Fazia tempo que eu não comprava água termal, gente. Mas essa daqui eu fiquei muito curiosa em saber. Água termal é um produto, assim, bem coringa. Você pode usar no corpo todo. Ela hidrata e você não precisa, tipo, usar com algodão. Então, é uma coisa bem prática, tá? Que acaba pra mim sendo bem útil, mas eu acabo esquecendo de usar por ele ser tão prático assim, eu acabo esquecendo de usar. Esse é o peeling facial esfoliante. Também gosto bastante de produtos esfoliantes pro rosto. Cheirinho é bem gostoso também. E esses produtinhos, gente, não são muito baratos, não, tá? É 25, 15, 25. Não é, assim, nada mega em conta, não, tá? Não vou mentir pra vocês, não. Esse daqui é o hidratante. Quando eu comprei aquele hidratante da Rubi, que foi o Urban, não sei o que, Urban, Detox Urban lá, eu não gostei, tá? Esse daqui eu fiquei um pouco veiaca também. Só que esse daqui tá falando que ele é uniformizador do tom, né, facial. Que ele reduz a aparência de linhas. Então, testaremos. E ele parece ser um creme bem, bem grossinho, ó. Já gostei, gostei bastante. Achei que só assim de abrir a caixa já gostei do cheiro. Achei bem, uma linha bem boa, deve ser ótima. Na hora da skincare, vamos para o próximo e último, que é essa caixinha aqui. Vamos lá. Vou ver se eu consigo. Eu pedi também, gente, a linha da Max Love, os protetores solares, fator 15. Só que como eu não fui atrás, eu queria fazer uma resenha completinha falando a respeito dos, como que fala? Dos compostos que tem na fórmula, tudo, eu ainda não gravei. Eu vou ver se eu consigo gravar ainda hoje essa resenha. Pelo menos falando um pouquinho de cada produto, mostrando a textura. Apesar de eu achar que os três são bem parecidos, os protetores solares, tá? Eles vêm uma quantidade boa que dá pra você usar. Ele não é mate, tá? Já vou avisando. Vou mostrar no vídeo, gente. Vocês vão ver, tá? Então, essa daqui também é uma linha, gente, que eu tô, assim, tipo, petrificada. Porque eu queria bastante testar isso daqui. E eu procurava na internet. E tem o protetor solar também, que eu não consegui achar. E, tipo, gente, tô... Vi bastante gente fazendo resenha na internet. Fiquei muito, muito, muito curiosa. Que é esse Nivea novo. Que é essa linha Aqua Rosé. Água de rosa e ácido hialurônico.
que é uma linha nova da Nivea. Vi muita gente na internet fazendo resenha e eu fiquei, tipo, super empolgada. Tá falando que ele é um gel creme, que ele hidrata por 48 horas e dá um brilho natural. Geralmente os cremes da Nivea, olha que bonito. Geralmente os cremes da Nivea deixam a minha pele oleosa, tá? Nossa, isso é muito bonito. A embalagem é muito bonita, gente. Ó. Olha a tampinha, que linda. O pessoal tá investindo bastante, né? Nesse quesito skincare. Tá trazendo produtos diferentes, variados. E eu sou. Que cheirinho gostoso. E eu sou apaixonada. Eu tive um creme que eu comprei da Nivea, que ele era importado, gente. Que creme maravilhoso, um cor-de-rosa. Ele era muito bom. Se for parecido com esse daqui, vai ser excelente. E por fim, não menos importante, deixa eu jogar essa. Gente, minha mãe tirou o lixo hoje aqui do meu quarto e eu já lotei de sacola. Que é o sabonete esfoliante máscara facial. Gente, geralmente os sabonetes esfoliantes, essa linha da Nivea, geralmente eles são bem assim. Tem bastante produto, é uma linha que não é barata, tá? Mas é uma linha que vem bastante produto, então dá pra usar à vontade, dá pra família inteira usar. E ainda sobra produto, tá? Não é uma linha barata, porém é uma linha que é bem servida, né? Deixa eu tirar o. E é isso, gente. Deixa eu ver se eu consigo abrir, acho que eu não consigo. Oh, meu Deus. Eu não sei se ele vem lacrado, se ele não vem, eu acho que não vem lacrado, tá? Mas ele é bem legal, ó. Deixa eu só ver. Ele tem argila branca, ácido hialurônico e água de rosa orgânica. Vamos ver aqui, ó. Eu já consegui quebrar, aqui tem escrito Nivea. Vamos lá, modo de uso. Pode ser usado como sabonete, esfoliante ou máscara. Aplicar suavemente no pescoço e enxaguar com água morna. Como esfoliante, massagear suavemente em círculos, especialmente na região da testa, nariz, tá. Como máscara, usar de 2 a 3 vezes por semana, aplicar na pele seca e aguardar de 3 a 5 minutos e enxaguar. Ele pode ser usado das três maneiras. Então. Sem parabeno, sem silicone, sem sulfato e sem álcool etílico. Muito bom, Nívia. Muito, muito, muito bom. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que eu me empolgue hoje para gravar alguns vídeos. Eu tenho um kit de Natal para gravar. Tem dois kits, um da Natura, um daí no Denão, da Eudora. Um do Natura, um da Eudora. E tem o shampoo também para gravar, o último da linha X também. E, gente, preciso gravar. Preciso pôr o canal em dia, porque eu tô meia avulsa do meu canal, preciso voltar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.